Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Aqui tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, guys, estamos jogando aqui um jogo chamado Leap. É um novo FPS. Mano, eles miraram em... É estranho dizer onde eles miraram, mas eu acho que eles miraram entre o Battlefield e o Apex ali, tá ligado? E quase acertaram o Hyperscape, mano. Foi ali, foi por pouco. Mas é isso, mano. É, como que funciona? Ele é um jogo, um FPS, né? Ele não é de graça, tá? Ele tá. Eu acho que eu paguei 60, 70 conto, um negócio assim nele. Acho que foi por aí. Foi por aí. Não foi muito caro. Não é até porque ele tá com desconto hoje, que é tipo um pré-lançamento. Enfim, resumidamente, como vocês podem ver aí, né? A gente tem aí meios de transporte, né? Um básico, né? São quatro classes de personagens, todas personalizáveis. Um modo de uma campanha, tipo um modo horda pra você jogar com a galera no cooperativo. E, obviamente, onde o negócio pega fogo, o multiplayer. Por enquanto, tem essas quatro classes que eu falei. Então, eu tô produzindo, jogando com esse aqui. Ele chama Pathfinder, tá? Essa classe que eu tô jogando. E eu tô jogando multiplayer, né? Deixa eu jogar um escudo aqui pro meu time. A gente quer dominar essa bandeira A aqui. E eu já vou mostrar um pouquinho, já vou explicar um pouquinho da movimentação do jogo pra vocês. Já mamei. Eu poderia agora solicitar uma reanimação, né? Ou eu posso... É, respawnar lá, deixa eu ver se eu consigo, mano, o cara tá snipando aí, alguém quer me reanimar, então eu vou aceitar, beleza, a reanimação ela é bem rápida. E agora eu vou pegar o cover, porque os caras estão ali naquela torre, e são eles que estão. Enfim, o jogo tá, mano, ele a princípio ele é interessante, ele tem algumas ideias legais, então, por exemplo, você não tem corrida, né, você não corre nesse game, mas você tem o gancho, você tem um hook, ó, como vocês podem ver aí, que você pode, né, usar ele meio que infinitamente, então... É bom pra você ganhar campo, ganhar terreno. Você tem um dash duplo, né? Então você pode fazer esse dash. E você tem salto duplo, além daquele skate ali que vocês viram eu utilizando agora há pouco. O hook por si só é interessante, como ele funciona bem, né? Ele funciona com a pressão do scroll do mouse. O jogo tem um visual bem bonito. Vocês pegaram um mapa à noite, ele é menos bonito, mas eu queria mostrar. Porque tem modos de jogo que são mais legais, tem modos de jogo que não são tão legais, né? E esse aqui é um dos modos que eu achei a princípio mais legais. Eu vou tentar usar as árvores. Moleque, mas dei-lhe, hein? Dei-lhe uma neidada na boca! Mano, eu não sei como que o Hulk funciona tão bem, velho. Mas funciona muito bem, tá? Me fudeu pra cá. Ah, não! Eu travei! Ai, que vacilo, velho. Só porque eu elogiei o jogo, eu travei num cano no chão. Os personagens têm todo esse visual meio astronautas e tal. Eu fiz questão de gravar essa partida, mesmo ela não saindo à noite. Eu acho que ela não é o melhor pra dar uma noção de visual, né, do game. Mas a parte boa dessa partida é que ela é um modo de jogo legal. Porque tem modos de jogo não tão legais, tá ligado? E aí é um probleminha, né? Porque os modos de jogo não tão legais são bem chatinhos mesmo. Mas os modos de jogo legais são realmente bem legais. Ai... Eu dei o jogo que não tem toggle, ele não tem toggle, o que é uma tristeza. E vocês podem ver que eu tô sendo um pouco agressivo demais, né? Eu tô pulando no meio da bagunça ali. Talvez seja um problema, eu deveria estar jogando mais tranquilamente. Meu personagem tem um gancho. A gente tá bem, a gente tá com mais pontos na frente dos caras, né? Aparentemente a gente tem um ponto C ali. E a gente tá pegando aqui o B, o A, fazendo aquele pushzão quando você tem alguns outros pontos de spawn. Então eu, por exemplo, vou spawnar nesse ponto aqui, porque agora o que eu vou tentar fazer é pegar esses caras de costas, tá ligado? Então a gente vai circular bem por aqui, ó. A ideia dele é isso, é ser um jogo de tiro dinâmico. Ele tá tendo alguns problemas de desempenho no meu PC, o que é um pouco absurdo, né? Quando vocês sabem que meu PC é overkill demais. Mas ele tá, tipo, dando... Ele tá tendo uns probleminhas esquisitos, tá ligado? Tipo... Beleza, eu cheguei aqui, já destruí a turret. Tá, beleza. O jogo não teve praticamente marketing nenhum no Brasil. Aliás, praticamente não. Zero marketing. Apesar de ele estar traduzido em português, com os textos traduzidos, teve zero marketing. Então é normal que vocês não vejam ninguém jogando daqui no Brasil, tá? E... É por isso, porque, mano, eu mesmo nem sabia desse jogo. Já rolou beta, já, tá bem aberto. Quando eu vi a gameplay, eu fiquei meio curioso. Eu falei, pô, interessante, mano. Eu tô querendo um joguinho pra ficar mais de buenas, assim, tá ligado? E ele é um joguinho bem de buenas, assim. Eu acho que vai ser daqueles jogos que... Assim, ele tem um potencial, tá ligado? Tipo, é um potencial interessante quando a gente para pra analisar um pouco da gameplay. Depois eu vou mostrar a parte de menu pra vocês e tal.
Mas eu não sei. Eu assisti ele, a princípio, foi mais legal do que jogar ele, tá ligado? Tipo, eu acho que isso talvez seja um problema, assim. É, eu até aumentei já o FOV e tal. Nem sei se entrou o FOV, porque eu me sinto sempre meio lento no game. Até porque não tem como correr, né? E pans, aí a gente fica, tipo, meio que nessa. Caralho, mas por que ele tá me empurrando, mano? Meu amigo, tinha alguma coisa me empurrando. Enfim, então como vocês podem ver, eu tô jogando com 168 de ping. Eu não trombei até agora ninguém com um nome que evidentemente é brasileiro, sabe? Tipo, o Zeca Pau Gordinho. Não trombei nem o Zeca Pau Gordinho ainda, tá ligado? Então eu acho que real, mano, se tem algum brasileiro jogando esse jogo, sou eu. Na Twitch não tinha ninguém em live do jogo, nada. Assim, né? Tipo, mas é meio bizarro, porque eles traduziram o jogo, mas eu não teve nada de lançamento do jogo aqui. Nada, né? As pessoas simplesmente não sabem que esse jogo existe, assim. Ai, na hora que eu joguei minha barreira, o cara me pegou, velho. A gente tá quase pegando a C ali, a gente tá com 153 a 138. Enfim, o jogo ele é todo meio louco assim, né? Quando eu joguei, eu pensei que a jogabilidade dele ia ser mais gostoso. Grande problema, ele não tem toggle na mira. Eu odeio o jogo que não tem toggle. Eu tenho vontade de simplesmente, quando eu pego um jogo e ele não tem toggle, eu tenho vontade de pedir reembolso na hora, assim, porque ter que ficar segurando o botão pra entrar na DS eu acho terrível. Mas é porque o hipfire dele é bem fortinho, tá ligado? Então, tipo, você não necessariamente precisa do... ficar no ADS, né? O ADS é mais a distância. Mas os mapas são grandes, a movimentação é frenética. Enfim, mano, eu não sei. Eu não sei de verdade onde os caras tentaram acertar, não. A princípio eu tô aqui, sei lá, essa deve ser minha quarta, quinta partidinha. Eu já vou mostrar lá os menus de upgrades, né? O que temos aí que eu já consegui. Double kill do Patifão, é isso. Estamos pegando bomb C. Deixa eu ver se eu tenho uma skill de novo. Ainda não tenho uma skill. Mantém aquele coverzinho safado, maroto, ligeiro. Travei. O desespero, né, quando a gente trava. Mas tô pegando aqui o ponto C sozinho. Isso é bom. Até que bem, ó. Vocês podem ver que eu tô nível baixo aí perto do pessoal. De novo, o jogo acabou de lançar, né? Eu até já fui rapidão pra gravar ele pra pegar, por causa do desconto, né? Mas pior que hoje lançou o Diablo Immortal, se você não viu também, eu tô doido pra jogar o Diablo Immortal. Talvez isso também esteja tirando um pouco o brilho do jogo pra mim, tá ligado? Mas é o real, quando eu vi, assim, eu vi ele, na verdade, essa madrugada, assim. E eu falei, mano, que da hora, né? Acho que amanhã eu vou ter um joguinho legal pra experimentar aí. Mosquei, mano. Mosquei. Eu queria tentar fazer uma playzinha aqui. Tome! Que pedalada, hein, mano? Tá maluco, velho. Spray perfeito? Não é aqui. Mas tá muito longe, hein, mano. Se eu tivesse de sniper, eu tinha matado esse cara. Tem um bonequinho que tem uma sniperzinha michuruquinha. Mamei, né? Mamei por quê? Nem sei quem me matou. Mentira. Ó, esse é o boneco da sniper michuruquinha. Fui revivido, então tá bom. Vamos aproveitar. O bombear é nosso. Vou já dar-lhe aquele rookiezão Braves. Dá um dashzinho, dois dashzinho, vamos parar por aqui. A gente tem que agora focar ali na B, tentar cercar esses caras por aqui, né? Na verdade, eu vou tentar abrir neles, porque eu vi já que eles estão aqui por trás, por essa torre. Vocês podem ver, né, mano? O jogo tem, tipo, ele tem uma rotação pública, ele tem bastante... É única, né? Pública não, uma rotação bem única e tal.
Ele é um jogo assim, com personalidade. Eu gosto de jogo com personalidade, tá ligado? Me atrai. A hora que eu entrei no game e saí voando com um skate voador, eu fiquei bem feliz, confesso. Aí puxei os hooks. Ó, agora eu tenho minha ult, tá? Minha ult, a sua ult vem de tempos em tempos. Ela é, no meu caso, é um air strike, né? Então vamos ver se vocês conseguem enxergar aí o air strike. Mamei. Mas foi bom, mano. Fui bem, caraca. Dominei bandeira. Eu tô com 16/8 aí. Tô com 5 mil de XP. E o meu ping, que é o maior de longe, né? Sou o único pra... Ah, eu posso ver pelo ping. Tem uma galera ali 120, 112. 120, 112 não é BR, não. É do outro lado dos Estados Unidos aí, caindo nesse mesmo servidor, né? Aproveitar e trocar de personagem. Eu vou jogar com o sniper aqui, que é o Wrath. Ou Wrath, eu não sei, né? Enfim. Deixa eu spawnar aqui. E ele tem, ó, como vocês podem ver aí, uma sniper. E a arma secundária dele não é a 12, é uma... espada que dá choque, tá vendo? É legal também, né? E a habilidade é ficar invisível, né? Então nesse momento aí os inimigos não podem me ver. Eu estou completamente invisible, né? E aí a estratégia é você se aproximar dos seus inimigos, assim como quem não quer nada, né? E desovar-lhes na base da espadada, né? Vou voltar a ficar visível, tenho 25 segundos de cooldown. Vocês podem ver aí, diferente do outro boneco que quase não dava dano, né? Esse aqui machuca bem os nossos inimigos. Tá, eu sou melhor com ele do que com outro boneco, definitivamente. Tá, a turret não é comigo. Tá lá, mais uma killzinha pra Tifão. Dá bala nos gringos pra eles ficarem tristes. E mamei, porque tinha um cara nas minhas costas e eu não sabia. Mas fui bem, mano. Peguei umas killzinhas. Tô feliz com esse lag. Assim, primeiro de tudo, eu acho que esse jogo bombar, ele precisava pelo menos ser free to play. E aí eles deviam ter colocado um passe de batalha, alguma coisa. A pegada dele é que você paga o jogo, você compra ele. E você vai liberando dinheiro pra comprar os itens, né? Então, tipo, ele é um jogo que meio que... pelo que eu entendi, a ideia deles é cobrar um valor de venda do jogo pra não ter que ficar fazendo microtransação o tempo inteiro. Mas eu não duvido nada que vá ter microtransação. Então, assim... algo me explodiu. Não sei o que é. Mas enfim, como eu falei, é um jogo legal, mano. É um jogo divertido a princípio. De novo, eu acho que talvez o ser pago, tá? Não ter praticamente marketing nenhum, são pontos. Deixa eu ver se alguém consegue me levantar ali. Aqui a situação não tá tão ruim pra nós, não. Os caras vão virar. Eu vou aqui pra B. Tá pra lá. Vamos. O inimigo por aqui, vocês viram, né? Ó, e eu não sei se pra vocês tá dando essas falhinhas, tá dando umas falhinhas no som, tá ligado? Tá dando umas lagadinhas esquisitas. Ele tá com algumas esquisitices, assim, parece que há alguns problemas de otimização, ao mesmo tempo que o jogo roda bem. Não dá pra entender, mano, essa é a real, tá difícil de entender o que tá acontecendo 100% aqui. Mas, mano, de novo, potencial? Algum. Bem pouco, mas tem. Diversão? Tem também. Divertidinho. Tô curtindo aqui, senão já teria parado de jogar definitivamente, mano. Ó, mas olha, essas falhinhas no áudio, assim, é um negócio muito esquisitinho. Eu não sei se pra vocês fica muito evidente, porque quando eu falo também, abaixa o volume, né? Tem todo um trabalho aí que o Patifão faz pra você não sofrer, né? Cara, eu acho que eu vou matar mais os caras tirando de hipfire do que snipado, mas, mano... toda hora eu tô mamando, hein? Toda hora. Pior que eu fui pra 21/13, mas tem uns caras bons no meu time, então tá bom. Será que é só pra mim essas falhinhas de som? Sei lá. Parece que eles tentaram dar muita ambientação pro som, e aí os bagulhos tão meio que se sobrepondo, aí fica tipo... chega a dar quase um pouquinho de dor de cabeça, mano. Caralho, agora que eu entendi que essa arma aqui é uma assault, não é bem uma sniper... ó. Deixa eu ver se alguém me levanta.
Sem inimigo, né? É, os caras estão brigando ali, vindo da A pra C. É aqui que a briga está cantando. Deixa eu ver se eu consigo me elevar. Olha aí, rapaz. Layout de três dedos no mouse e teclado eu nunca tinha visto, hein? Primeira vez. Mano, de novo, o áudio tá estranho. Talvez também seja... Mano, sabe uma coisa que eu não pensei? Que talvez seja uma falha de configuração minha, né? Talvez. Enfim, aí você tem todo, né, o padrão. Ó, então fui promovido pro nível 4, ganhei bônus de crédito, skinzinha, nananã. Agora com 10 mil XP, ou seja, uma grande partida eu já subo de novo. Aí ganhei arminha. Não, tá, beleza, mano, pode sair. Beleza, e aí essa aqui é a partida do jogo. Eu peguei, né, um Domination aí. Tem TDM, tem um Capture the Flag, né, um mata-mata, um capturar a bandeira. O capturar a bandeira, por exemplo, você não pode pegar a bandeira em cima do skate, né? Então você tem que descer e voltar no hook. Tem, mano, são sempre divertidinhos assim, tá ligado? Enfim, mano, e aí você tem então aqui a parte de arsenal, né? Então você tem aí como personalizar as armas, né? Então você tem desde cadeia de teclas, ó, que são os tagzinhos, até as skinzinhas pra arma, né? Então mexendo as cores delas. Tem aí a de rajada, agora foi essa que eu acabei de ganhar. Tem aí, e cada personagem também. Ah, e você escolhe, obviamente, a classe também, né? Então, o Titã, ele tem, pelo jeito, esse Rocket Launcher. Eu ainda não testei todos os bonecos, não, né? O primeiro que eu fui é o Batedor aí, que eles chamam de... é o mesmo Dupex lá. Esqueci já o nome. É... Aqui tem os desafios, né? Bônus de XP, bônus de crédito, quando eu fizer 250 eliminações, que é um dos contratos, né? E, aparentemente, pelo que eles falam, você faz esses contratos pra... liberar a compra de itens. Então a ideia do jogo é que você tá fazendo trabalhos, né, como mercenário, levantando dinheiro para você poder investir em novas coisas pro seu personagem, né? No modo de jogar você tem ali o treino com tutorial ou campo de tiro, você tem um lugar para procurar os servidores, você tem um matchmaking de competitivo e o matchmaking de operações especiais. Ó, aqui são todos os modos de jogo que tem. Eu não joguei todos ainda não. E o operações especiais que te leva aí pra um modo de hordas e tudo mais. Eu joguei um pouquinho, não é dos mais legais. Enfim, talvez de fato eu possa depois dar uma olhadinha no áudio e ver se tem algum motivo dele tá bugando, tá ligado? Talvez ele tenha algum motivo pelo qual ele tá... não sei. Alguma configuração tá errada e eu acho que vale a pena depois eu dar uma olhadinha em tudo, tá ligado? Ó, eu não tava com o DLSS ligado e o Reflex tava com... Bom, é que o Reflex e minha placa aguenta o boost. Vou deixar só Enabled. Já desempenho, sei lá. Sync V, desativada, desfoco de movimento. Bom, enfim, manos, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Na verdade, eu vou esperar vocês falarem se vocês gostaram ou não. Eu devo jogar um pouquinho mais. Eu normalmente não costumo ser tão rápido no jogo. Eu joguei pouquinho nele pra criar uma impressão geral, mas eu queria pelo menos trazer a princípio pra vocês, porque algumas coisas do jogo me impressionaram, tipo o visual dele, eu achei ele bonito, mas algumas coisas ainda estão estranhas, eu não sei se eu preciso jogar mais pra ter mais noção, mas enfim, vamos descobrir num futuro não muito distante. Meus queridos, muito obrigado por terem assistido até aqui, espero que tenham gostado, deixe seu like, se inscreve e comenta aí o que você achou do jogo, nos vemos na próxima, um beijo, tamo junto, é nóis e tchau.